Ok, já de volta e com você participando com a gente. Hoje a gente vai ter uma conversa com o vereador Leonardo. E eu tenho aqui um vídeo, rapidamente eu vou passar para vocês, mostrando o projeto que já está acontecendo. Eu estou com um retornozinho aqui, Alex, por favor. Um projeto que já está acontecendo e esse projeto é extremamente importante. Você vai poder participar muito, você vai poder ajudar muito nesse projeto. Daqui a pouco o Leonardo vai explicar melhor, mas eu vou botar na tela agora para você ver o que é. Tá? É um projeto de uma campanha sobre leite. Ah, ok, Alex, põe na tela. Leite em Casa é o nome do Programa Municipal de Complementação Alimentar, que está sendo instituído em Teresópolis através de lei municipal. Funciona assim: crianças das creches e dos centros de educação infantil e alunos do primeiro até o quinto ano do ensino fundamental da rede municipal de ensino, que estejam em situação de vulnerabilidade social e risco nutricional, vão ganhar toda semana embalagens com leite em pó para levar e consumir em casa. A lei que estabelece o programa de distribuição de leite em pó através das escolas é do presidente da Câmara de Teresópolis, vereador Leonardo Vasconcelos, que trabalha para que o projeto seja implantado pela prefeitura já no início do próximo ano letivo. Bem, com o advento da pandemia, a fome foi muito acelerada, a falta da segurança alimentar existiu, e aí nós, pensando nisso, criamos o programa Leite em Casa. O programa Leite em Casa é uma política pública, uma política de Estado que veio para ficar. Não é para um governo, não é para uma época. Nós estamos criando uma política pública para que toda sexta-feira a criança leve um pacote de leite em pó para casa com 400 gramas. Essa quantidade é suficiente para que dê a quantidade de leite diária durante toda a semana para que a criança tenha a sua complementação alimentar. O programa Leite em Casa é uma lei nossa que nasceu na Câmara e que ano que vem será distribuída para todos os alunos, desde a creche até o quinto ano, com dinheiro economizado pelo Poder Legislativo. Devolveremos esse dinheiro para que a Prefeitura possa comprar o leite em casa seja uma garantia de todas as nossas crianças. Antes da implantação oficial do programa, prevista para o início do ano que vem, um projeto piloto já está sendo experimentado na creche municipal Começando a Viver, no bairro Granja Guarani. Leonardo Vasconcelos arrecadou entre amigos e entusiastas do programa mais de 1.000 embalagens de leite em pó que vão atender, nesse final de ano, cerca de 100 crianças matriculadas na creche. Olha, eu e toda a creche, toda a equipe diretiva, todos os funcionários ficamos muito felizes em ter esse projeto piloto, tá? Que foi até nós escolhemos esse nome, que é o Leite em Casa, e o Leonardo Vasconcelos adorou esse nome, que foi escolhido pela própria creche. E assim, a comunidade está muito feliz com esse projeto, ficou muito feliz, porque hoje a reunião foi assim, 100% dos pais vieram para a reunião e eu me sinto muito feliz com isso, por saber que tem uma pessoa que se preocupa não só com a alimentação escolar, mas sim com essa alimentação da criança em casa. A Universidade Estácio de Sá, através do curso de nutrição, é parceira na ação. As crianças da creche municipal da Granja Guarani estão sendo avaliadas, pesadas e acompanhadas. Os pais e responsáveis recebem orientações sobre a importância da alimentação saudável na infância e a correta manipulação do leite em pó. A quantidade de leite que cada criança leva para casa é definida através de um diagnóstico nutricional. A gente fez essa parceria, né, para que a Estácio atuasse com os alunos de nutrição, fornecendo todas as informações a respeito de peso, de altura, de como que essas crianças estão nutricionalmente, né, e com a parceria do leite, que é um alimento fundamental, né, rico em cálcio, importante aí para o crescimento e desenvolvimento das crianças. E a gente está muito feliz, né, de estar aqui na creche, de poder. A Estácio está inserida na comunidade, trabalhando com essa responsabilidade social, trazendo bem-estar para as crianças e para suas famílias. Como isso, esse projeto, né, virou lei e vai começar no ano que vem, a Estácio já se ofereceu, já disse que é parceira e queremos continuar junto, né, com a Câmara, dentro desse maravilhoso projeto que vai beneficiar toda a comunidade. Leite em casa para a criançada que precisa de reforço alimentar e nutricional.
A lei do vereador Leonardo Vasconcelos, que cria o Programa de Complementação Alimentar com o objetivo de combater a insegurança alimentar na infância, é exemplo de política pública como ferramenta de transformação social. Então, o Programa Leite em Casa é um projeto de lei que nós aprovamos esse ano, estamos aguardando que o prefeito sancione. Esse programa levará leite em casa para nossas crianças desde a creche até o quinto ano, com dinheiro que será devolvido pelo Poder Legislativo. Estamos aqui na creche Começando a Viver fazendo um laboratório para demonstrar que a política pública funciona. Fizemos um convênio com a Faculdade Estácio, a Comissão de Saúde, através do Dr. Amorim, que é nosso médico na Câmara e pediatra, estará durante todo o mês de novembro e parte de dezembro acompanhando essas crianças, avaliando, pesando, consultando, e todo final de semana eles estarão levando leite, para que ao final a gente comprove que essa política pública é eficaz, é eficiente e, mais do que tudo, dá garantia alimentar às pessoas. Mas o Leve Leite ainda tem uma coisa muito importante, a carteira de vacinação. Programa Leve Leite, para que a criança possa ter o leite em casa, a mamãe terá que apresentar sempre a carteira de vacinação atualizada e a frequência escolar ser regular. A criança bem vacinada, frequentando a escola, se alimentando na escola e usando do programa Leite em Casa, dará garantia para que nossos pequenos possam aprender, continuar saudáveis e que a gente consiga, sim, ter direitos iguais para todos, mas mais do que tudo, privilégio para nossas crianças. Ok, olha só, quando a gente fala em vereador, o vereador é o representante do povo, né? Nós o elegemos, nós o colocamos lá e queremos que ele trabalhe. Eu, quando vejo um projeto desse aí, isso me anima. Nós temos excelentes vereadores na Câmara e temos também alguns muito ruins, né? E aí você vê esses projetos, eu vi um negócio que o Fidel também está fazendo lá no interior. Aliás, bom vereador o Fidel, hein? E eu convidei o Leonardo para participar do programa hoje para falar exatamente sobre esse projeto também. Também. A gente está chegando no final do ano, a preocupação com os alunos, com os estudantes. Leite, leite para a criançada, tem que ter. Mas eu não vou me alongar muito, quem vai falar sobre esse assunto é o vereador Leonardo. Então, não vou me alongar muito nesse bate-papo. Então, já sabe que daqui a pouco o Leonardo está aí. Então, Leonardo chegando, a gente já vai falar sobre isso, sobre o leite em casa. Eu falei com vocês hoje, a doutora Luciana, ela é fisioterapeuta, ela vem bater um papo com a gente daqui a pouquinho, né, para a gente falar também de pós-Covid, pós-Covid, tudo isso que está acontecendo. Agora, a pizzaria Mandacaru, Mandacaru lá no alto, pertinho da feirinha do alto. É, final de semana chegando, né, hoje é quinta-feira, quinta e sexta-feira é dia de Teresopolitano comer pizza. Então, Mandacaru lá no alto. Chegou na feirinha, entrou à direita em direção ao Clube Comari, 50 metros, né? Tem ali a Mandacaru, a Roberta está lá esperando por vocês, com aquela pizza quentinha no forno a lenha. Mandacaru. A gente volta já e com o projeto hoje, do projeto do leite, que é um projeto sensacional. A gente continua aqui. Eu ainda tenho bandeira falando sobre o Planeja Terê, mas a gente volta já.